Olá, amigos e amigas do meu canal, já estou de volta trazendo para vocês mais uma atualização do resultado parcial da Enquete UOL, que revela para nós quem vai sair no 15º paredão do BBB 22 neste domingo. Quem você quer eliminar da casa mais vigiada do Brasil? Arthur Aguiar, Jessilane, Douglas Silva ou Eliezer? Deixe no comentário que eu vou dar um coraçãozinho para você. Aproveite e me conte de qual cidade você assiste o reality show da Globo. Vamos então conferir agora mesmo o resultado parcial da enquete UOL que revela o eliminado deste domingo. Eliezer se encontra em quarto lugar com apenas 4,91% dos votos, pessoal. Na terceira posição já passa o Arthur Aguiar com 30,66%. Douglas Silva na segunda posição, com 31,39% dos votos de rejeição. E em primeiro lugar, com 33,04% dos votos, aparece Jessilane para dar um fora do BBB 22 neste domingo. De acordo com a enquete UOL, quem está saindo da casa mais vigiada do Brasil neste domingo é Jessilane, que está sendo a mais rejeitada. Mas continua ainda próxima de Douglas Silva e Arthur Aguiar. Deixe o like, inscreva-se no canal e ative as notificações. Eu te vejo no próximo vídeo. Fica com Deus. Fui.